Temos agora a fala de Brasília, porque nós vamos ao vivo ouvir o interventor na segurança do Distrito Federal, Ricardo Capelli, que fala agora sobre as medidas de segurança. Então, vamos ouvir. É de tranquilidade, normalidade. Os servidores que estão trabalhando na esplanada podem continuar trabalhando com a máxima tranquilidade, porque o comando da segurança pública do Distrito Federal vai garantir com muita tranquilidade a segurança não só da capital, dos prédios públicos, do patrimônio público, mas também da população e dos servidores que estão trabalhando nesse momento. Eu vou abrir, eu estou à disposição e toda a equipe aqui também à disposição. Obrigado. Quem deseja fazer perguntas, pessoal? Já conta primeiro. 11 horas e 22 minutos, nós seguimos acompanhando, é que agora é o fim da fala do interventor, trazendo mais dados a respeito dos caminhos de investigação e tudo aquilo que vai acontecer nas próximas horas em Brasília. E foi aberto os trabalhos agora, né, Uribe, para os questionamentos da imprensa, para que os questionamentos possam ser atendidos, então, pelo interventor. Nos conte, você estava ouvindo o que estava sendo dito antes? Ouvindo e vendo, Elisavec, porque o importante é que o estúdio da CNN Brasil aqui em Brasília é muito bem localizado. A gente está vendo aqui, do meu lado, a Esplanada dos Ministérios. Ela começou a ser fechada neste momento por uma decisão de Ricardo Capelli, o novo interventor federal do Distrito Federal. Há pelo menos 5 viaturas de polícia, que eu estou vendo daqui, da janela, que estão fechando neste momento em um caminhão também do GDF, do governo do Distrito Federal. Ou seja, Esplanada dos Ministérios hoje fechada em Brasília. Além disso, há uma informação que a Basília Rodrigues trouxe mais cedo, é que todo o efetivo da Polícia Militar do Distrito Federal hoje está nas ruas para impedir que se repita o que aconteceu no domingo. Ricardo Capelli também disse que não há possibilidade de ingresso dessa vez dos manifestantes golpistas na Esplanada dos Ministérios, para que não se repita o que aconteceu no último domingo. Hoje, nós temos 2 manifestações marcadas em Brasília. Uma delas, dos movimentos de direita contra Luiz Inácio Lula da Silva. Outra, de movimentos de esquerda, pela saída de Ibaneis Rocha do governo do Distrito Federal. Essa é a grande preocupação, que você tenha algum tipo de confronto entre os dois movimentos. Por isso, Esplanada dos Ministérios, a partir de agora, Uribe, fechado em Brasília. Desculpa interrompê-lo, vamos ouvir então o Capelli, que fala agora ao vivo às 11 horas e 24. A coronel Cíntia, a nossa subsecretária de operações aqui da Secretaria de Segurança, também conosco o tempo inteiro, fazendo articulação com os órgãos. Então, isso me dá muita segurança de que isso, de que nunca mais a capital federal verá o que aconteceu. Com relação aos que pretendem repetir, o que eu tenho a dizer a eles é simples. A lei será cumprida. A lei será cumprida. Não será admitido. A democracia, a nossa democracia é plena, o direito à livre manifestação será sempre respeitado dentro daquilo que prevê a Constituição Federal. O direito à livre manifestação não se confunde com terrorismo, não se confunde com atentado às instituições democráticas. O direito à livre manifestação não se confunde com ataque ao patrimônio público, ataque à democracia. A estes, a lei, o que eu tenho a dizer é, a lei será cumprida e eles serão tratados no rigor da lei. Seguimos acompanhando, então, ao vivo, às 11 horas e 25 minutos, nós seguimos acompanhando a fala de Ricardo Capelli, interventor federal, um braço do Poder Executivo, secretário executivo do Ministério da Justiça, que agora é quem comanda, então, a determinação do esquema de segurança e de proteção em Brasília. Neste momento, nós estamos acompanhando mais uma pergunta de um colega da imprensa e, na sequência, as explicações de Ricardo Capelli, que acabou de dizer enfaticamente: a lei será cumprida. E disse mais:
nunca mais a capital federal verá o que aconteceu no último domingo. Por isso, estamos acompanhando, então, essa coletiva de imprensa e vamos agora ouvir a resposta do interventor. Ele já comunicou a vocês que irá se entregar, uma vez que há uma ordem de prisão contra ele. Muito obrigado. Primeiro que não, respondendo muito diretamente, não foi uma reunião de crise, porque não há crise, há uma tentativa de criar um ambiente de crise no país. Não há crise, há uma tentativa de criar um ambiente de crise no Brasil. O presidente Lula foi eleito para governar o Brasil, para recolocar o Brasil no caminho do desenvolvimento com justiça social e está fazendo isso. Os que tentam criar um ambiente de crise perderam nas urnas e não terão êxito. Primeiro isso. Segundo, o ministro Zé Múcio estava na reunião, então essa informação não procede. Qual foi a terceira pergunta? E a informação, parece, aqui está o doutor Rodrigo, que pode falar melhor sobre isso. Eu queria passar para o doutor Rodrigo, que eu acho que ele pode falar melhor sobre a chegada ou não de Anderson Torres no Brasil. Bom dia a todos e a todas. Em relação a essa pergunta que o doutor Capelli passou para eu responder, existe uma decisão judicial, acho que todo mundo já está sabendo, já está amplamente divulgado na imprensa. A informação que nós temos é que ele estaria de retorno ao Brasil para até se defender ou adotar as medidas cabíveis. E, então, essa é a informação que temos. Não temos nenhuma informação além desta, de que ele estaria retornando ao Brasil. Ele não entrou em contato? Essa informação está sendo tratada na nossa área de inteligência, então, assim, a informação que podemos passar aqui no momento é que está retornando ao Brasil, que ele estaria retornando das férias, que ele estava nos Estados Unidos, está nos Estados Unidos, então estaria retornando ao Brasil. Hoje? Chega hoje? Respostas, não, então. Não tem esse detalhe. Resposta sobre Anderson Torres, que teve a prisão decretada pelo Supremo Tribunal Federal. O inteiro está com problema de voo, né? Então, eu também não posso informar nesse sentido. Perguntas ao microfone, por favor, pessoal. Como há um problema na aviação hoje nos Estados Unidos, com dezenas, centenas de voos cancelados, existe também a dúvida sobre se o retorno de Anderson Torres vai se concretizar hoje ao Brasil. Anderson Torres, que fora ministro da Justiça de Jair Bolsonaro, foi colocado como secretário de Segurança Pública do DF, foi exonerado e teve a prisão decretada pelo Supremo. Se me permite, só para responder então a primeira pergunta, e não é que estamos esquivando a resposta, é porque realmente eu não tenho esse dado nesse momento, mas me comprometo aqui, não tem o menor problema, quando tivermos essa informação exata, ou repassamos direto para a imprensa, ou repassamos para o doutor Capelli, ele repassa para a imprensa, não tem o menor problema. É porque eu não tenho informação exata como está sendo esse procedimento nesse momento. Nesse momento. Perfeito. Em relação às pessoas que foram detidas, acho que agora é o interventor que pode responder. Agora a imprensa questiona sobre os criminosos que estão detidos, que estão na sede da Polícia Federal, que vão passar por audiências de custódia. O questionamento de como será o futuro desses detidos daqui para frente. Em um dispositivo legal e principalmente elas estão sendo monitoradas para que não se envolvam novamente nos mesmos atos. Obrigado. Pois bem, então, a questão das pessoas que foram presas e o procedimento aconteceu na academia da Polícia Federal. Foi em torno de 1.200 prisões, o número exato também estamos levantando, porque está terminando agora o procedimento. Eu até pedi, acredito eu, que até o final da entrevista eu tenho o número exato.
Essas pessoas foram presas de acordo com o mandado judicial do ministro Alexandre de Moraes. Lá tem toda a tipificação penal, são vários tipos penais, que também já é pública essa tipificação penal. Essas pessoas hoje, provavelmente, e aí já não é mais da esfera da Polícia Federal, do Poder Judiciário, mas é muito provável que hoje, nós temos hoje uma coordenação nossa, que não sou eu, que está também junto com o Poder Judiciário, né, trabalhando nesse sentido, que é a questão das audiências de custódia. Aí os juízes vão analisar a questão da audiência de custódia. Sim. E essas pessoas, provavelmente, que eu não posso responder pelo Poder Judiciário, mas provavelmente ficarão presas. Essa é a informação que nós temos. Obviamente que se algum membro do Judiciário tiver uma outra decisão, ou o próprio ministro Alexandre de Moraes entender diferente, a decisão é com ele. Mas, assim, neste momento, vão passar para a audiência de custódia para ficarem presas. Foram identificados, tá? Os que foram liberados ali por uma questão, ou vamos chamar assim, questão humanitária, que é mulher grávida, pessoas doentes, idosos, mãe com criança de 8, 10, 5 anos de idade. Então, essas são questões humanitárias. Todos foram, eles não foram simplesmente liberados. Isso é bom que a imprensa nos ajude a esclarecer. Todos foram ouvidos, foram identificados na polícia pelo nosso sistema de identificação, que nós temos na nossa área de identificação. Então, todos são identificados. Caso alguma digital ou essas pessoas sejam vistas em outro procedimento criminal travestido de manifestação, de passeata, aí sim serão recolhidas e será dado tratamento legal. Ou seja, são todas identificadas. Todos que passaram lá foram identificados, todos. A grande maioria presa, e esses, por questão humanitária, identificados e não foram presos. Equipe ressaltando, então, que entre os detidos todos responderão, mas por questões humanitárias e daquilo que já é assegurado por lei, mulheres foram liberadas, mulheres com crianças e idosas. O conceito de monitorado é bem amplo, mas todas foram identificadas. Se novamente em alguma manifestação elas foram identificadas, né, por vídeo, porque nós temos a nossa perícia, digital, aí elas vão responder processo sim e serão... muito provável que serão presas. Então, assim, esse monitorado é em alguma manifestação travestida de movimento criminoso, e se elas estiverem lá, elas serão presas. Próxima pergunta. Bom dia. Seguimos ao vivo às 11 horas e 33 minutos, acompanhando coletiva de imprensa com toda a equipe que faz parte do trabalho de intervenção federal na segurança do DF. E vocês acompanham então no centro da tela, agora vai falar ao microfone o interventor, Ricardo Capelli, que faz parte do Ministério da Justiça e é responsável então até o dia 31 de janeiro pelas decisões que venham a ser tomadas. Não. Respondeu ali mais um questionamento da imprensa, monossilabicamente, com um não, e deixou bem claro em palavras anteriores que não serão mais aceitas as cenas que nós presenciamos no último domingo em Brasília. Nas palavras de Capelli, nunca mais a capital federal verá o que aconteceu. Também estão explicando o que deve acontecer aqui para frente na investigação das autoridades e todo o trabalho da Polícia Federal, que tem passado por centenas de audiências de custódia com os detidos. Coronel Cíntia, quer falar? Pode falar? Eu posso falar. Sim. A gente está... Nós teremos hoje a mobilização máxima das nossas forças de segurança, a Polícia Militar, a Força Nacional, o Corpo de Bombeiros, todas as nossas Força Nacional, a Polícia Federal nos apoiando com a inteligência, mas eu queria lhe pedir, a gente faz esse balanço do efetivo amanhã, porque não é... até para a nossa própria estratégia de segurança, a divulgação do efetivo antes da operação não é prudente. Então, amanhã a gente apresenta esses números todos, mas
O que eu posso dizer é que nós estamos em mobilização máxima. Todas as forças de segurança estarão mobilizadas em alerta máximo durante todo o dia de hoje. Ricardo Capelli respondendo ao questionamento sobre o que deve ocorrer hoje diante da ameaça de novos atos golpistas, não apenas em Brasília, mas também em diferentes estados do Brasil. Ressalta que terão mobilização máxima de forças de segurança, seja da Força Nacional, Corpo de Bombeiros, equipe de inteligência, Polícia Militar, e que vai divulgar o balanço de quantos homens e mulheres estão envolvidas somente amanhã, por uma questão de segurança, mas que sim estão atentos e movimentados para a segurança da capital federal hoje, diante da possibilidade de novos atos golpistas. Vamos ouvir mais um pouco agora, mais um questionamento da imprensa e, na sequência, a resposta de Capelli. Desse assunto, se o senhor puder falar para mim onde é que está, onde foi preso o comandante da PM, onde que ele está nesse momento. Muito obrigada. Gente, só mais 5 minutos para perguntas e respostas também. Questionamentos agora sobre a prisão do comandante da Polícia Militar do Distrito Federal, e Capelli ali recebendo informações daquilo que pode ser divulgado. A diferença é básica, tem uma diferença fundamental, porque no domingo, hoje eu estou aqui e vou acompanhar pessoalmente na Esplanada dos Ministérios a operação. No domingo, o secretário de Segurança Pública do Distrito Federal estava nos Estados Unidos. Então, acho que essa é uma diferença básica, porque você faz segurança pública com liderança e comando. Primeira questão. A segunda questão é que eu tenho plena confiança no comandante Klepter e nos homens das forças de segurança do Distrito Federal. O que houve, na minha opinião, e na opinião que está transcrita na decisão do ministro Alexandre de Moraes, houve falta de comando, falta de liderança. Vejam vocês, a mesma Secretaria de Segurança Pública, com os mesmos homens, não mudaram os homens. Os homens da Polícia Militar são os mesmos homens que conduziram uma operação exemplar no dia 1º de janeiro. A posse do presidente Lula foi uma operação de segurança exemplar, comandada pelos mesmos homens das forças de segurança da Polícia Militar do Distrito Federal, em quem eu tenho plena confiança. O que mudou do dia 1º para o dia 8? O senhor Anderson Torres assumiu a secretaria no dia 2, mudou a direção e exonerou e publicou a exoneração, outros a exoneração estava em curso, de boa parte do comando da secretaria, e viajou para os Estados Unidos. Viajou, inclusive, sem estar de férias, porque as férias dele, publicadas no Diário Oficial, valiam a partir do dia 9. Né? As férias dele valiam a partir do dia 9. Então, no dia 8, o secretário de Segurança Pública do Distrito Federal ainda era, formalmente, o senhor Anderson Torres. Então, a diferença é basicamente essa. Hoje, a gente tem comando e eu tenho plena confiança nos homens da Força de Segurança, e eu não tenho plena confiança, não é discurso, porque são os homens que estão comigo desde domingo à noite, nós viramos noite juntos, e eles atendendo prontamente a todo o comando, tomando iniciativa. Então eu tenho plena confiança de que as forças de segurança do Distrito Federal vão conduzir hoje novamente uma operação exemplar, como foi a operação do dia 1º. Momento bastante sensível e importante da fala de Ricardo Capelli, afirmando que ele está no regimento. Vamos ouvir? No regimento de Polícia Militar, conforme determina a legislação, os militares ficam em unidades militares. Já, ontem. Respondeu agora sobre o chefe da Polícia Militar do DF, sobre a localização dele, que foi afastado e detido. E citou também o secretário de Segurança Pública, Anderson Torres, nas palavras de Capelli, teria entrado de férias antes do tempo previsto e teria por obrigação estar ainda no DF
no dia dos ataques antidemocráticos. Lembrando que Torres foi demitido da condição de secretário pelo governador Ibaneis Rocha durante os ataques. Que a manifestação seja democrática, pacífica, e se assim for, não haverá problema algum. Audiência de custódia, como que vai ser a logística? A audiência de custódia, a sua pergunta é da audiência de custódia de eventuais presos que tiverem no dia de hoje, né? Não, esses que estão presos. Ou os que estavam na academia da polícia? É isso. Porque são vários. Teve o pessoal do dia da manifestação, teve os que estão na academia. Todos, tá. Audiência de custódia, só para esclarecer, acho que todo mundo sabe, mas para deixar claro, é um procedimento que fica a cargo do Poder Judiciário. Mas a informação que eu tenho é que ela seria designados juízes de primeira instância, não sei quais juízes, mas seriam designados muitos juízes de primeira instância, e eles estavam para ver se essa audiência de custódia seria em loco, onde as pessoas estão custodiadas, ou se seria feito por videoconferência. Então, eu tenho essa informação que poderia ser feita dessas duas formas, mas que está agora a cargo do Supremo, do ministro Alexandre de Moraes, para decidir. Mas acredito que, pelo tamanho da demanda, que poderia ser feita dessas duas formas, ou até mais por videoconferência, para agilizar. Não, pelo que eu saiba, a audiência de custódia teria que ser individualmente. Mais uma resposta em relação aos detidos. Após os ataques criminosos. Vamos ouvir agora mais um questionamento em relação às movimentações em redes sociais desses apoiadores bolsonaristas. Quantas manifestações que estão no radar nesse momento da Secretaria de Segurança do Distrito Federal e como é que vocês vão lidar com os protestos que forem realmente pacíficos? Obrigado. Está no radar hoje essa manifestação do final do dia. Pacífico, não há problema algum, né? A Constituição garante o direito à livre manifestação, ao protesto pacífico. Nós vivemos numa democracia, mas volto a dizer, livre manifestação não se confunde com atentado às instituições democráticas. Livre manifestação não se confunde com posturas terroristas. Então, existe uma diferença clara. Se a manifestação é tranquila, nós, graças a Deus, vivemos num país democrático e ela faz parte da democracia, né? As pessoas têm todo o direito de expressar suas opiniões, opiniões diferentes, são bem-vindas, são legítimas dentro daquilo que é o espírito democrático. Última pergunta, gente. Nosso tempo acabou, vamos para a última pergunta do UOL. Felipe Pereira, UOL, tudo bem? Duas questões. O senhor falou que vai ser permitido manifestação e que haverá a revista da PM. Mais um questionamento, então, de um colega da imprensa sobre o preparo da segurança em relação às próximas manifestações. E o interventor deixa claro que livre manifestação não pode ser confundida com postura terrorista, não pode ser confundida com atentado, e que manifestação tranquila e pacífica faz parte da democracia. Com relação a esse detalhe mais técnico do que vai ser permitido e não, eu vou passar aqui para o... Com relação ao que pode ou que não pode, é material relacionado ao crime, certo, coronel? Se eu me corrige, armas, enfim, artefatos, essas questões, morteiros, essas questões, claro que não serão permitidos, né? Esses artefatos, a Coronel Cíntia, eu vou passar para a Coronel Cíntia, e com relação à manifestação, quer dizer, tudo que é dentro de uma lógica de pacífica, de direito à manifestação, a nossa intenção é a manter a paz, a tranquilidade. Manifestação, volto a dizer, o direito à livre manifestação não se confunde com atentado terrorista e agressão às instituições. Então, manifestação pacífica não há problema algum. Com relação aos artefatos, eu vou passar para
Coronel Cíntia, nosso subsecretário de operações, que estará no campo ajudando na coordenação desse trabalho. Tá, senhores, é o protocolo tradicional que é utilizado nas forças de segurança, na linha de revista. Não é permitido nenhum tipo de material pérfuro cortantes, montagem de estruturas na esplanada dos ministérios apenas com autorização da administração de Brasília. Carro de som também não vai ser autorizado, porque não há cadastramento de um carro de som na esplanada até o momento. Então, todo material que possa produzir qualquer tipo de ferimento não é autorizado. Todas as mochilas serão revistadas, então canivetes, focos de artifício, material de produtos inflamáveis, a gente não permite. Tá, ok? Então, esse é o protocolo que nós utilizamos em todas as linhas de revista. Pode só explicar para a gente a área que vai ser verificada? Tá. Outra coisa, sem entrar no assunto do texto da faixa, que eu vou deixar para o secretário responder, as faixas também que são conduzidas com madeiras, hastes de madeira, com cano de PVC, ferro, a gente também não autoriza. A gente autoriza o pano, mas o material que pode ser utilizado como arma, a gente também não autoriza. Essa foi a fala da subsecretária de Operações Integradas, a Coronel Cíntia Queiroz de Castro. Essa é mais um produto da indústria de fake news, como foram produzidas várias ao longo dos últimos dias. Isso é fake news, não procede. Fazer o quebra-queixo, gente, ali? Pode ser? Veja. O nosso objetivo é manter o ambiente na mais absoluta tranquilidade, paz e harmonia. O que a pessoa escolhe na faixa, se não tiver madeira, se não tiver... Nós não vamos entrar nisso, certo? Porque senão fica na questão do detalhe da palavra, enfim, a questão central, né? Porque aí cabe a interpretação, enfim. E aí, numa operação de segurança, a gente ficar fazendo... A gente vai cuidar da questão de segurança, certo? A questão da segurança é que será garantida, ok? Obrigado. A revista vai ser lá no início da esplanada e o bloqueio a partir da Avenida Sarney. A gente pode mostrar. Pode abrir ali. É porque vai com as câmeras na frente. Se as câmeras não estivessem ali, eu poderia mostrar, mas... eu vou passar para a Coronel Cíntia, que ela vai tentar explicar. Ela conhece o terreno melhor que eu. Senhores, a interdição da esplanada, ela inicia na Alça Leste, que é aquela via que contorna a rodoviária, que vai dali no sentido ao lado do Teatro Nacional. Então, ali a esplanada será fechada naquele momento. O local que nós utilizamos para a revista é aquele que fica em cima do buraco do Tatuí, na S1, aquele próximo da Catedral antes, e do lado da N1, na mesma direção. Nós teremos grajis duplo na Avenida Sarney. Onde que é a Avenida Sarney? Nós temos a Avenida das Bandeiras, que é aquela via de ligação entre S1 e N1, que tem os mastros das bandeiras. Aquela a mais à frente, nós chamamos de Avenida Sarney. Então, nós teremos ali... Isso, então, nós aumentamos o perímetro de segurança, estendendo os gradis, limitando o acesso do público até a Avenida Sarney, que é após aquele quadrante, sentido rodoviário, após a Avenida das Bandeiras. Ok, tá claro? Não, senhora, ali não entra. Então, não, senhora, não entra, tá? O acesso de qualquer tipo de manifestante, ele fica o limite até a Avenida Sarney, onde serão montados os gradis. É o meio. Então, da Avenida Sarney até a Alça Leste, rodoviária do plano piloto para cima, está liberado para manifestantes. Feito, gente. Vamos fazer o quebra-queixo, pode ser? Está encerrada, então, a coletiva de imprensa com a equipe de segurança de intervenção federal. Temos aí Ricardo Capelli, que já se retira do seu posicionamento e, pelo que disseram, deve começar ali o chamado quebra-queixo, que a gente chama aqui na imprensa, né? Que é o momento em que a imprensa pode fazer as suas entrevistas ali reservadamente, dentro do possível, a abordagem com cada um dos integrantes. Bom, muitas informações, né? Mas, basicamente,
falando ali sobre o esquema de segurança que deve acontecer nas próximas horas, ressaltaram bloqueio de vias em Brasília, ressaltaram que existem locais que não poderão ser acessados pelos manifestantes. Também foi ressaltado pelo interventor que manifestações pacíficas e democráticas são e serão sempre aceitas, mas que não podemos confundir terrorismo com manifestação democrática e que isso será devidamente analisado e separado pelas equipes de segurança. E trouxe também questões bem sensíveis no que diz respeito a Anderson Torres. Eles foram questionados sobre o ex-ministro da Justiça de Jair Bolsonaro. Opa, voltamos a ouvi-los? Vamos ouvir um pouquinho mais então. Daqui a pouco a gente volta aqui com mais informações e também a repercussão com os nossos analistas sobre a fala de Capelli em relação a Anderson Torres, que dissera que ausentou-se antes do momento em Brasília e que deixou, basicamente falando, ao Deus dará a segurança do DF e que isso será devidamente investigado e que haverá responsabilização. Também deixaram claro que Anderson Torres está de retorno ao Brasil, mas não souberam confirmar em qual horário. Não mudou nada, a gente abriu ontem para permitir a circulação normal, natural, dos servidores que trabalham ali. E hoje a gente decidiu fechar preventivamente em função de uma manifestação que está anunciada. Mas nada de anormal, nada fora do padrão. Aconteceu um evento no domingo e, como está anunciada a manifestação para hoje, a gente decidiu fechar preventivamente hoje. Amanhã a esplanada está aberta. Normalmente, enfim, tudo dentro do planejado. Uma coisa que não ficou claro também é as pessoas que foram liberadas, elas não vão responder a processo nenhum? O diretor da Polícia Federal, o doutor Rodrigo, já informou que elas foram identificadas, liberadas por questões humanitárias e vão continuar sendo monitoradas, vão responder a partir do que, é porque aí depende muito do que foi constatado no depoimento que foi feito. Então, é caso um a um, né? Aí não dá para generalizar. Aí é um a um e depende do depoimento prestado à Polícia Federal. Atenção, o Luiz Moraes proíbe bloqueio de vias públicas no país. Como é que fica isso com relação à manifestação que, ao que eu entendi, ela está permitida desde que seja passível na esplanada? A manifestação está permitida na esplanada. O Luiz Moraes proibiu bloqueio de vias públicas no país na decisão de agora a pouco. Não há bloqueio, aqui há um bloqueio por questão de segurança para proteger o Supremo Tribunal Federal, para proteger o Palácio do Planalto, o Congresso Nacional, e tudo está sendo feito em perfeita harmonia com o ministro Alexandre de Moraes e com os poderes da República. Interventor, em relação a esse protesto de hoje, tem uma diferença para o domingo. Domingo a esplanada não tinha servidores, hoje temos servidores lá, há toda uma mobilização que já foi feita, pessoas que foram trabalhar. Como é que fica essa situação? Com a esplanada sendo fechada nesse momento? Elas vão ter, quem está lá dentro vai sair naturalmente, vai sair pelas vias laterais, não há problema algum. Quer dizer, os servidores continuam trabalhando. As pessoas que tentam implantar um clima de instabilidade no Brasil querem justamente isso, que o governo federal pare de trabalhar, criar esse clima. Nós não vamos parar, vamos continuar todo mundo trabalhando e a segurança dos servidores da esplanada está garantida pelas forças de segurança do Distrito Federal. Secretário, algum motivo para preocupação com relação ao que aconteceu no último domingo se repetir novamente? Nenhuma, chance zero. Zero. Prevaricação de militares na manifestação de domingo, vocês identificam isso, prevaricação? Eles foram identificados? Alguém foi preso? A corregedoria da Polícia Militar, ontem eu reuni com os dois corregedores da Polícia Militar, está fazendo investigações, está apurando e abrirá até sexta-feira inquéritos para apurar a conduta eventual, a conduta de policiais que eventualmente se comportaram fora daquilo que era o previsto. Secretário, está marcado para começar as manifestações a partir das 18 horas, o expediente pode ser encerrado antes do tempo? Não há essa previsão. Volto a dizer, o objetivo desse clima criado no Brasil é justamente paralisar as ações do governo federal. O presidente Lula foi eleito para governar
para recolocar o Brasil no caminho do desenvolvimento com justiça social e continuará fazendo isso com toda a sua equipe, porque as forças de segurança do Distrito Federal vão garantir essa tranquilidade à equipe do governo federal e à população do Distrito Federal. Doutor Capelli, a gente tem outra manifestação do Palácio do Planalto antes do início dessas manifestações. Essa é uma questão que afeta ao GSI, mas não há nenhuma orientação nesse sentido. A gente está falando muito da manifestação na Esplanada, que está prevista para hoje, mas há uma outra manifestação também prevista a partir das 5 horas na frente da Câmara Legislativa, próximo ao Palácio do Buriti. Como é que está o monitoramento dessa manifestação? Está sendo igualmente monitorada, terá efetivo no Palácio do Buriti. O Palácio do Buriti também está igualmente preservado. Não nos interessa de quem é a manifestação, a segurança dos prédios públicos, da população do Distrito Federal, está garantido. E o trânsito vai ser? Né? É, o bloqueio. Como é que vai ficar nessa região? Normal? Lá, por enquanto, porque como é uma via também de muita movimentação, por enquanto não haverá bloqueio, mas, dependendo da evolução, a gente pode avaliar. Mas por enquanto, não. Mas podem ocorrer hoje, correto, presidente? Dependendo do comportamento. Depende do comportamento. Se a manifestação for pacífica, não há necessidade nenhuma de falar em prisões. Com relação ao doutor Anderson Torres, a prisão decretada, o que está defendido até o momento, a chegada dele, a questão mesmo dele ter se responsabilizado. O senhor mencionou aqui antes a questão dele ter viajado depois, dele ser responsável, do dia primeiro não estar presente. Depois não, viajou antes. Perdão, viajou antes e, portanto, era o responsável. E essa diferença do dia primeiro da posse, quando ele estava presente, para o dia 8. Não, dia 1º ele não era ainda o secretário de Segurança do Distrito Federal, o secretário era outro. Sim. Conforme o doutor Rodrigo falou, está prevista a chegada dele, mas toda essa questão está sendo tratada e conduzida pela Polícia Federal. Como é que o senhor classifica? É um abandono de função? Como é que o senhor viu esse gesto dele? É fato que ele viajou antes do período de férias oficial? O período de férias oficial dele, no Diário Oficial, e aí os senhores podem verificar no Diário Oficial, é a partir do dia 9. Pois é, houve um abandono da função, é isso, interventor? É muito estranho que o secretário de Segurança Pública do Distrito Federal assuma a sua função no dia 2, exonere e troque todo o comando, quase todo o comando, da Secretaria de Segurança Pública do Distrito Federal e viaje. E alguns dias depois aconteça o que aconteceu aqui em Brasília. Isso é coincidência? O senhor falou de clima da tentativa de criar um clima de instabilidade. Tivemos também um boato ontem de que parte dos policiais militares teria ficado chateado e teria surgido a ideia de não exercer sua função do jeito que deveria, depois principalmente da prisão do ex-comandante. Queria que o senhor comentasse esse tipo de boato, esse tipo de criação de instabilidade. Qual o nível de coordenação das tropas militares? O depoimento que eu tenho para dar é que eu conto com apoio efetivo e exemplar das forças de segurança do Distrito Federal desde o momento que eu assumi a missão que me foi dada pelo presidente Lula. O comandante Klepter, o coronel Klepter, o novo comandante da Polícia Militar, tem tido uma atuação exemplar, assim como todos os oficiais, como todo o efetivo da Polícia Militar, atendendo e respeitando todo o comando recebido. Eu não tenho nenhum motivo para desconfiar que os mesmos policiais que fizeram uma operação, que os mesmos policiais que fizeram uma operação exemplar no dia 1º não vão fazer uma operação exemplar no dia de hoje. Eu tenho plena confiança na Polícia Militar do Distrito Federal. Qual a possibilidade de GLO na atual situação? A possibilidade de decretar a GLO? Chegou a ser... Isso não está na pauta. E tem ainda cargos a serem trocados, interventor? Avaliando ainda isso? A gente está num processo de avaliação e vai avaliar com muita tranquilidade. A questão central nesse momento não é essa. A questão central nesse momento é restaurar um clima de tranquilidade, paz e segurança no Distrito Federal. Vamos lá, gente. Muito bem, chegou ao fim pelo jeito ou não, caso pode seja... responder a Polícia Federal. Questionado mais uma vez pela imprensa, Ricardo Capelli, interventor federal na segurança do DF, segue respondendo à imprensa e trazendo mais detalhes sobre a segurança do DF, principalmente para o dia de hoje, com a previsão de novos atos. Eu tenho plena confiança no comando do coronel Klepter e da Polícia Militar do Distrito Federal. Essas pessoas foram identificadas? Estão sendo identificadas pela Corregedoria. Quantas são, o senhor tem ideia? Ainda não.